Acidente fatal na Moto 1000, possível saída de Pérez da Red Bull, Drugovich no TL1 em Monza e Sainz confirmando o contato com a Audi, tudo isso agora. Olá amigo do Ressaca Fórmula 1, seja bem-vindo a mais um vídeo, eu sou Matheus Pucci. Você deve ter reparado que os vídeos estão saindo apenas um por dia, a gente não está tendo tanta frequência, porque eu estou resolvendo algumas questões pessoais, está tendo reforma de cozinha e tudo mais. Tudo isso pega um pouquinho mais de tempo do que o normal, e aí vai ficando somente um vídeo por dia, mas em breve, acredito, estaremos na nossa programação cotidiana de 2 vídeos ao dia. Começando com uma notícia muito triste que acabei não citando nos vídeos passados, que é a da morte de 2 pilotos na Moto 1000 na etapa de Cascavel. Érico Veríssimo da Rocha e André Veríssimo Cardoso se acidentaram na primeira volta, foi um acidente feio, e infelizmente os dois vieram a óbito. Esse é o lado do esporte a motor, das corridas ou de qualquer esporte que a gente não gosta de noticiar, que é sempre muito triste, que é aquilo que a gente torce para não acontecer, que é um piloto se machucar ou, como no caso deles, até mesmo perder a vida. Fico os sentimentos do Ressaca F1 aos familiares e amigos de ambos os pilotos e, claro, sempre torcendo para que futuramente acidentes fatais fiquem cada vez mais raros, tanto na competição de moto, de carro ou qualquer outra. Agora vamos falar sobre Sérgio Pérez. Sabemos que tem sido muito falado sobre o futuro do Pérez na Fórmula 1, na Red Bull. Helmut Marko dá algumas declarações falando que tem cláusulas de desempenho, que estão avaliando os possíveis candidatos para o ano que vem. Christian Horner vem e fala, não é bem assim, o Checo continua com a gente. E sabemos também que ter contrato com a equipe não significa muita coisa no mundo da Fórmula 1. Pois bem, agora quem está falando sobre o que ele tem visto dessa situação é o Ralf Schumacher, que por vezes é comentarista da Fórmula 1, e falou que além do Pérez ter parecido bem abatido ao longo de todo o final de semana, aparentemente já tem um acordo de separação com a Red Bull para o final da temporada, mas ele não diz se isso é algo que já está rolando necessariamente no paddock ou se é só uma opinião, porque dá a entender que é apenas uma opinião dele baseado no que ele conhece de Fórmula 1 e baseado no que ele está vendo ali do Sérgio Pérez. Ele continua falando que acredita que Lando Norris será o substituto do mexicano na Red Bull, já que é amigo do Verstappen, só que tem algumas coisas que esbarram aí para a saída do Norris para os touros. Primeiro, o contrato que eu acabei de falar, que nem sempre é cumprido, mas querendo ou não ele tem um contrato e deve ter uma multa rescisória nesse contrato. E o outro detalhe é que a McLaren está apresentando sinais de melhora, já vem a 4, 5 provas andando muito forte. Na Holanda tinha a possibilidade de um resultado mais robusto, mas não conseguiu por conta da estratégia de box. Ainda assim, o Ralf Schumacher fala que vê o Lando Norris como candidato que em breve estará ao lado de Verstappen e que Verstappen faria a escolha do seu companheiro de equipe, o que não é nenhuma novidade, não é nenhuma coisa assim de outro mundo, vários outros pilotos já fizeram isso ao longo da história, lembrando que o Verstappen teve influência direta na ida do De Vries para a AlphaTauri. Então eu quero saber a sua opinião, você acha que deveria mesmo sacar o Checo? Nós fizemos um vídeo aqui recentemente falando, né, respondendo os membros se o Checo foi sabotado ou não, tem muita teoria sobre isso, quero saber a sua opinião aí nos comentários. Agora a notícia é que os brasileiros estão animados, Felipe Drugovich foi confirmado no primeiro treino livre de Monza, que é a prova deste final de semana agora. O brasileiro substituirá Lance Stroll e óbvio que os rumores ficam a todo vapor. Isso porque o nome do Drugovich está associado diretamente à Alfa Romeo, que ano que vem será Sauber, no lugar do Joe, e também está sendo atrelado ao lugar do Stroll para uma possível saída do canadense depois de todo aquele rumor que nós trouxemos aqui de que ele iria jogar tênis, ia encerrar a carreira no automobilismo, mas o próprio Stroll já veio a público falar que não é bem assim, ele vai ficar ali na Fórmula 1 e tudo mais. Lembrando que as equipes são obrigadas a colocar um novato no TL1 em algum momento da temporada, então não é que a Aston Martin simplesmente está sendo muito boazinha, ela tem que colocar o Drugovich em algum momento, mas claro que o timing de tudo isso fica muito ali nos holofotes, até porque Monza é uma prova que a Aston Martin vai ver se o pacote dela funcionou ou não. Então quando você tem uma prova assim
em que você precisa de dados muito confiáveis, dados muito precisos, o ideal é que você tenha os seus dois pilotos titulares a bordo do carro nos treinos livres. Entregar um treino livre para o Felipe Drugovich pode significar muita coisa, como pode significar nada, mas ainda assim é estranho se tratando de uma prova que eles precisam de dados concretos para comprovar a evolução da equipe em pistas de alta, principalmente após a atualização do assoalho que foi colocada no último Grande Prêmio. Então vamos ver, Drugovich está confirmado, vamos acompanhar o que acontece nessa novela que tem a dança das cadeiras para 2024, se o brasileiro vai acabar conseguindo uma vaga ou não. Agora vamos para a nossa notícia principal. Carlos Sainz Sênior, o pai do Sainz da Ferrari, confirmou os rumores. Disse que sim, há um contato com a Audi, mas nada assim que está sendo discutido em detalhes, em coisas mais avançadas contratuais, nada de concreto. Mas sim, há contato, e veja bem, ele não fala que teve um contato, ele fala que tem, que está tendo contato, que é algo no presente, que está acontecendo. E ele não perdeu a oportunidade para elogiar a Audi, que vai estar entrando na Fórmula 1, que vai ser muito bom estarem na categoria, que vai ser um lugar muito bom para um piloto estar. E ele lembra que o André, que será o chefe da equipe, trabalhou com o Sainz, o filho dele, na McLaren e gosta muito do filho dele. Isso seria também um fator a se considerar. Então o Sainz Sênior está confirmando aquilo que os rumores já estavam falando. É como digo para vocês, esses rumores de conversas contratuais quase sempre são verdadeiros. Pode ser que o contrato não seja assinado, mas o piloto em algum momento vai falar sim, tivemos conversas ali, já citei várias vezes exemplo de Vettel, de Hamilton, de outros pilotos aqui que isso aconteceu, e o Sainz já está sendo aí especulado na Audi há muitos meses, não é de hoje. Então vamos ver o que acontece, pode ser que ele renove com a Ferrari está num processo de querer renovar o contrato de seus pilotos mais para o final do ano, o Leclerc negou a renovação com a Ferrari, que nós trouxemos o rumor recentemente, e agora o Sainz confirmando que tem sim um contato com a Audi, lembrando que ano que vem será Sauber, 2025 também será Sauber, mas a partir de 2026 o nome será Audi, só que a Audi já tem os seus tentáculos na equipe e a partir do ano que vem já vai ter uma grande influência. Não que a equipe Alfa Romeo, que hoje é Alfa Romeo, né, ano que vem Sauber, vai dar um salto gigantesco de performance, não. Mas a organização, o modus operandi, essas coisas, já devem ter o DNA da Audi a partir do ano que vem, inclusive com o Seidl. Então vamos esperar para ver, eu quero saber a sua opinião, seria boa essa movimentação do Sainz para Audi? Diz aí nos comentários, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nada, e fique de olho nas promoções da Instant Gaming, entre aí pelo link do canal, compre os seus jogos e gift cards lá que você além de estar economizando vai estar ajudando o canal também. Um grande abraço, valeu e falou!